Marcelo Moraes aqui, fazendo um novo vídeo para o Flashback Delay Looper da TC Electronic. Hoje eu vou fazer a parte dos modos de delay desse pedal. É um pedal muito bacana, eu já tinha um Nova Repeater da TC. Agora eu peguei esse Flashback Delay, então eu queria demonstrar. É um pedal muito bacana e hoje eu não vou falar sobre a parte do looper dele nesse vídeo, porque eu vou fazer um outro só com looper, para não ficar muito longo. Então vou mostrar os parâmetros dele aqui. Esse é um pedal True Bypass, ou seja, o seu som ele não interfere por nenhum circuito. Quando ele está desligado, ele passa direto. E também ele, apesar de ser True Bypass, atrás dele, onde você tira a tampa traseira para colocar a bateria, ele tem dois switches, dois mini switches que ele, você pode usar ele como buffer também. Se você tiver uma cadeia grande de pedais, tiver muitos cabos, é bom você ter um buffer, um pedal com buffer no seu board. Então, ele pode ser usado também como buffer e tem um outro botãozinho de Kill Dry, que se você ligar ele, ele não sai o som da guitarra, só sai repetição. E aí, esse modo é bom para você ligar no loop de efeitos do amplificador, porque aí ele só entra o som de delay dele, não entra o som limpo e fica um resultado melhor. Ele tem esse botão aqui, que é o level, que é o nível de sinal de delay que vai entrar no seu som puro. Aqui é o delay time, que ele vai de 20 milissegundos a 7 segundos. Então é um delay bem longo. Para a direita ele fica mais longo, para a esquerda ele fica mais curto. Aqui você tem a figura rítmica, que pode ser a semínima, pode ser a colcheia pontuada ou as duas juntas. Aqui o feedback, que é quantas repetições que vai ter de delay. Para a direita vão ser mais e para a esquerda menos. E aqui são os modos. São 10 modos mais o looper. Então vou falar algo interessante aqui. Eu vou colocar na semínima. Porque esse pedal ele tem o audio tapping. Então ele é um pedal pequeno. Ele não tem dois botões para você fazer o tap no outro, assim como o meu Nova Repeater tem. Então, ele tem um audio tapping, que é uma invenção da TC, que é bem bacana. Vou ensinar como que funciona. Aqui a gente está assim, com essa repetição. Você aperta aqui e deixa 2 segundos. Ele vai mutar. Aí você vai fazer o audio tapping aqui, ó. Certo? Se você colocar na colcheia. Então, para você fazer aqueles efeitos que eu fiz no início, eu vou dar uma dica. Você deixa no do meio, que é a colcheia, e você vai fazer o tempo da música aqui no audio tapping. E vai. Assim que você faz aquele efeito, para fazer você tem que aumentar aqui. Vou fazer mais rápido. É muito útil essa questão do audio tapping, porque você achar o tempo da música só no delay time fica difícil. Eu vou abaixar um pouquinho, então eu vou mostrar agora um pouquinho dos outros modos.
Esse aqui, o que eu estou usando é o 2290, que é o digital. Agora, o analógico, que é o ANA, é o segundo. Você vai ver que a repetição dele é... Você vê que é bem fechada, né? Não é pura igual o... Não é pura igual o digital. O de tape é imitando um delay de fita, né? Delay antigo, câmara de eco. Você vê que ele também não é tão puro. O próximo aqui é o lo-fi. O lo-fi ele tem um filtro bem forte. Então ele dá uma distorção na repetição, no eco, no delay, ele dá um fica meio rachado assim, propositalmente. Ó. Próximo é o dinâmico. O dinâmico ele funciona assim: enquanto você está tocando notas rápidas, ele não aciona o delay. Ele corta um pouco. Na hora que você para de tocar, ele deixa soar. Exatamente para não embolar, para não ficar aquele monte de nota com delay. Na hora que você para, ele dá. Por exemplo. Então você vê, ele só solta depois. Você pode tocar aqui à vontade, ele vai soltar depois sem embolar. O próximo aqui é o mod. O mod significa que ele tem uma modulação, ou seja, um tricoros somente na repetição. Bacana, você vai poder usar para fazer efeito. Próximo é o ping-pong. Ping-pong, ele é um delay digital para você usar estéreo. Ele vai dividir uma repetição para um lado, outra para o outro. Aqui eu estou ligando o mono, não vai dar para saber direito. Certo? Slapback é um delay que vai só até 300 milissegundos. Então ele é um delay para você trabalhar com ele mais curtinho.
Próximo é o reverse. O reverse é um delay que ele é invertido, ele é o reverso. Tudo que você tocar, ele toca ao contrário. Esse delay, esse modo, somente esse modo, se você colocar o feedback no mínimo, ele corta o som puro e deixa só a repetição ao contrário, porque é assim que esse pedal é mais usado. Certo? Cortou o feedback aqui, ele fica ao contrário. O próximo aqui é o loop, eu vou mostrar no próximo vídeo, vou fazer. Tem que estar com o pedal no chão, ele está num banquinho. E eu vou. E o próximo aqui, além desse, é o Tone Print. Então vamos ao Tone Print. Tone Print é um negócio que a TC inventou, que você pode ligar ou via cabo USB no seu computador, ou com o aplicativo, que é como eu vou mostrar hoje, que tem para. Tem na Apple Store de graça, tem também para Android. É só você baixar e ele é um software que ele tem centenas de timbres que os artistas criaram, cada um tem um nome. E você pode carregar para dentro do seu instrumento. Você vai colocar aqui, eu vou mostrar, e você carrega ele aqui. É mais ou menos assim, não sei se vai dar pra ver. Tá bem to pedal, aí você vem. Foi no captador. A luzinha fica verde e pisca. Quando ela volta a ficar vermelha é porque entrou o timbre. Escolher outro, você pode escolher outro qualquer e colocar aqui. Ficou vermelho. Aí se você gostou de algum, tem os favoritos, você pode pôr no favoritos, aí depois você pode carregar no pedal e deixar sempre mais um timbre aqui pronto, certo? Então esse é o Flashback Delay Looper da TC Eletrônica. Eu vou estar fazendo um outro vídeo só do looper para ficar melhor. Para fazer esse vídeo eu usei uma guitarra August 69 do Mauro Nakano, luthier de Los Angeles, um Hot Rod Deluxe da Fender. Eu estou com um pedal de volume aqui no pedal board, um OCD drive e um Hall of Fame da TC que eu já fiz uma demo também. Vou deixar o link para quem quiser ver. Então é isso aí. Obrigado, valeu.